pessoal, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como fazer esse lindo bloco para tecido. Para enfeitar o seu artesanato, você pode fazer lindas colchas, tapetes, capa para almofada. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve. Vamos aprender? Cortei duas vezes o tecido na medida de 20 centímetros por 20 centímetros. Posiciono direito com direito do tecido, rente nas laterais e, para não sair do lugar, alfineta. Costuro com a distância de um pé de máquina ao redor de todo o tecido. Tiro os alfinetes, coloco a régua nos cantos, faço a marcação com lápis, coloco também no outro sentido e faço a marcação com lápis. Corta nas marcações. Quando terminar, abre o tecido, vira com o lado avesso, virado para o lado de cima, separa o excesso da costura e vinca. Corta o biquinho do tecido, do excesso, faz o mesmo com os outros tecidos. Para ficar certinho, passa no ferro de passar roupa. Para fazer a próxima parte, vou unir o bico de dois tecidos com a mesma estampa e dois tecidos com a estampa diferente. Junto direito com o direito do tecido, rente na lateral, costuro com a distância de um pé de máquina, faço um pequeno retrocesso no começo e também no final de cada costura. Para ficar certinho a parte de trás, separo o excesso e vinco. Faço o mesmo com os outros dois tecidos. Junto direito com direito, costuro com a distância de um pé de máquina. Quando terminar, vira com o lado avesso, virado para o lado de cima, separa o excesso da costura. Para unir as duas partes, confere para ver se o desenho está certo. Junta direito com direito, costura sob costura para não sair do lugar, alfineta, e costura com a distância de um pé de máquina em uma das laterais, sempre no começo e também no final, não esquecer de fazer um pequeno retrocesso. Quando terminar, separa o excesso da costura, vinca, e para ficar certinho, passa no ferro de passar roupa. Viro com o lado direito virado para o lado de cima e faço a marcação de 4 centímetros da costura do centro. Vou usar um giz simples, você pode usar também uma caneta mágica para poder depois sumir a marcação. Depois de marcar, faço a marcação em linha reta. Viro o tecido. Faço novamente a marcação de distância da costura, 4 centímetros. Marco em linha reta. Viro o tecido. Marco com a distância de 4 centímetros. Viro novamente o tecido e faço a marcação com a distância de 4 centímetros da costura do centro. Corto na marcação.
Deixo para ficar a imagem que estava antes de cortar os tecidos. Agora, para poder fazer aquele bloco super lindo, vamos virar todos os retalhos, menos o do centro. Vira uma vez, faz isso com todos os tecidos ao redor do tecido central. Já está pronto a imagem do nosso bloco de patchwork. Agora é só unir de dois em dois, direito com o direito do tecido, rente na lateral. Começa a costura e finaliza com um pequeno retrocesso e costura com a distância de um pé de máquina. Costura primeiro a fileira de baixo, depois a do meio, depois a última fileirinha para não se perder e não acabar misturando os bloquinhos. Para facilitar, viro as tiras com o lado avesso virado para o lado de cima, separo as costuras, vinco. Agora é só unir direito com direito da tira, costura sob costura. Costura com a distância de um pé de máquina e faz o retrocesso no começo e também no final. Faço o mesmo com a outra tira. Quando terminar, é só passar no ferro. E ficou assim o nosso bloco. Olha só que lindo! Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E se você gostou e não é inscrito no canal, não se esquece de se inscrever. Um beijão e até o próximo vídeo.